A liteira? Se você seguir o plano, vai ser bem simples. Vai tudo dar certo e aí vai acabar. Vai ser fácil. Mas deve ter outra maneira. Quer dizer, talvez... Azul e amarelo não ligam. Elas nunca ligaram. Essa é a colônia da Diamante Rosa. Podemos acabar com isso aqui e agora. Você sabe que é loucura, não sabe? Seu status, meu propósito, nada disso vai importar depois. Isso vai mudar tudo mesmo. Eu sei, não é emocionante? Ah, é sim. Podemos deixar as antigas vidas para trás. Se é mesmo esse o meu mundo, eu quero dá-lo às Crystal Gems. Eu quero viver aqui com seres humanos. Eu quero viver aqui com você. Nós duas vamos estar livres. Tudo bem, eu estou pronta. Pérola! Eu não acredito que vou fazer isso. Eu não tenho como me estilhaçar. Até demais, minha diamante. Logo vai ser só o Rose. Espera, tem uma última coisa que eu preciso fazer. O que é? Ninguém jamais pode saber que fizemos isso. Eu não quero olhar para trás. Então, essa é minha última ordem para você como diamante. Por favor, não vamos falar disso nunca mais. Ninguém pode saber. Desculpa por fazer você vir até aqui. Achei. Eu sei. Eu queria contar isso pra você há tanto tempo. A mamãe era diamante rosa. Como é que é? Tudo que eu quero é ajudar vocês a serem uma mulher gigante. Mulher gigante! Tudo que eu quero é ser alguém que pode ver uma mulher gigante. Pode até gostar de ficar unidas. E se não gostarem, não vai ser uma vida. Mas se eu pudesse, eu ia querer ser uma mulher gigante.